Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxenor Included na nossa base das guerreiras e eu tô finalizando aqui as configurações do viveiro de Cascudo. Então o que que eu fiz aqui? Como é que ficou a situação? Tudo que eu fiz no episódio passado eu mantive, tá? A única diferença é que eu coloquei pra soltar, eu tirei uma incubadora daqui, né? E coloquei um bloquinho aqui em cima para soltar os ovos aqui em cima. Por que que eu fiz isso? Porque se caso acontecer de um cascudo nascer aqui em cima, tá? Ele não fica atiçado, né, para bater nos duplicantes quando eles entrarem aqui. Tá? Então o excedente de cascudo vai ficar aqui em cima, né? O excedente de ovos e cascudo vai ficar aqui em cima. E os que forem nascendo aqui nas incubadoras, todo esse excedente ele vai ser trazido para cá, ó. Deixa eu mudar aqui pra sub 8. Aí. E a sub é 8, né? Porque aí eles vão pegar e vão levar pra cá. Por que que eu tô trazendo pra cá? Porque os cascudos, eles suportam até 100 graus. Então, se passar de 100 graus, eles vão morrer. Né? Se eu for aqui nos detalhes aqui, ó, tá vendo a temperatura deles? Vai subindo, ó. 23, 24, 24.1, 2. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou subir um pouco mais a temperatura de funcionamento das turbinas. Então as turbinas só vão funcionar quando tiver acima de 150. Com isso eu vou evitar que a nafta fique líquida, né? Eu vou evitar que o plástico fique líquido e vire nafta. E eu vou ter uma temperatura maior aí para afetar os cascudos. Então a temperatura dele vai subindo agora, porque eles estão dentro do ambiente de vapor com a pressão até que alta, né? Estamos aqui a 82, 83 quilos aqui por bloco. Então isso vai fazer com que a temperatura deles suba muito rápido. 24.1, 2, tá vendo? Isso aqui é a contagem regressiva para a morte desses cascudos, tá? Então quando eles chegar a 100 graus ali, se eu não me engano, eles morrem automático, tá? Quando passa da temperatura tolerável da criatura, ela morre automaticamente. Então não precisa nem esperar, tá? Deixa eu ver aqui o que falta aqui nessa área aqui. Acho que não falta nada. Acho que a última configuração que faltava, acho que era essa. Vamos dar uma olhada lá na minha... Ih, veio alguns cascudos pra cá. Deixa eu laçar eles. Que não era pra ter vindo pra cá não, o cascudo. Eles entraram aqui, ó. Droga. Deixa eu laçar eles aqui. Laçar. Pera aí, cascudo. Laçar. Vixe Maria, veio um monte pra cá. Eles não param, não. Laçar, que assim eu tenho um controle bom da população de cascudo, né? E eles já ficam... A casca deles... Como eles não dão carne, a gente só precisa da casca deles, né? Que é o que a gente tá indo atrás na criação de cascudo. E laçar esse aqui também. Então eles ficando dentro da sala de vapor... E se eu colocar eles aqui pra eles serem pegos pela planta aqui... A planta pega eles, mas aí eu vou perder o casco, né? Não vai ter o casco. Eu acredito eu que ela não solta, porque se ela soltar o casco, aí vai ser bem apelão. Aí vai ser bem apelão. Deixa eu laçar. Cadê que é mais? Já foi todos, né? Deixa eu trazer pra cá em sub-10. Só pra eles trazer o que tem excedente mesmo. Eu não acho que vai chegar a ter 20 aqui dentro, não, tá? Eu acho muito difícil chegar a ter 20 aqui. Mas se caso acontecer de eu ver que eles não estão morrendo a tempo de entrar uma próxima leva, eu posso colocar esse ponto de soltura aqui no cantinho aqui, ó, e fechar ele com portas. Né? Aí vai ficar no esquema. Inclusive, falar em ficar no esquema, deixa eu colocar aqui que faltou casco de cascudo. Faltou esse aqui. Aí, beleza. As ovas estão ficando presas aqui em cima. Quando tem espaço, vem as ovas para cá. Quando o cascudo nasce, ele completa 8 criaturas em cada um desses viveiros, ó. 8 aqui, 8 aqui, 8 aqui e 8 aqui, tá? Na hora que todos esses chegam na quantidade máxima, que eles estão em sub-9, eles trazem pra cá em sub-8, né? Por que que tem que ser 8? Porque sempre vai dar prioridade pra esse viveiro aqui, tá? Quando esses 4 viveiros estiverem cheios, eles vão trazer pra cá. Se a gente quiser melhorar a eficiência do viveiro, você pode colocar mais estações de beleza pet, tá? Isso vai fazer com que mais duplicantes venham até aqui para escovar. Mas não tem necessidade, a nossa base tá grande, tá tranquilo. Falando nisso, vamos ver se entra mais alguma guerreira aqui. Galadriel, temos a Larissa, que é um terror na cozinha. Pode entrar, Larissa. Seja bem-vinda.
Deixa eu dar um serviço aqui pra Larissa. Vai entrar no carregamento. A Maria já pode vir se traje. A Nayane suprir, vestir traje também. E aí depois ela pode construir já. E por enquanto são só essas. Tem a Carol aqui também, que eu acho que ela é vestir traje também. E depois ela pode ir para agricultura. E a Ana, vestir trajes também. E depois ela pode ir para escavação. Já que eu não tô mais precisando de duplicante escavador, né? Nessa base aqui. A Jana tá sem chapéu, porque eu tinha tirado. Eu vou colocar pilotagem 2 nela. Por quê? Aonde está a senhora Jana nesse momento, senhoras e senhores? Senhora Jana já está de novo, já a caminho. É ela que tá aqui, né? Deixa eu ver interior. É ela mesmo. Já tá a caminho de mais exploração espacial. E a Catarina tá voltando. Ela veio até aqui, não encontrou nada, então provavelmente, acho muito provável, que o último o asteroide que falta, ele deve estar por aqui, ó. Deve ser esse aqui. Se marcar, deve ser esse aqui, ó. Tá? Então a Jana, ela vai ir até aqui, e depois ela vai subir. Eu não sei se ela vai ter combustível para subir tudo. 20 blocos ainda, né? Porque ela sai com 24. Vamos voltar em Arbusca, por quê? O que você vai fazer agora, Marcelo? O que que falta? Falta a gente pegar a resina. Né? Ih, caramba, esfriou aqui, 34 graus. Pera aí, tem que tirar aqui. Como é que tá a temperatura aqui? Esfriou porque parou a produção aqui de. Sabe como é que eu posso fazer para esquentar isso aqui de novo? Só para manter a temperatura. Porque tá isolado, né? Se tá isolado, então eu posso colocar aqui um esvaziador de garrafa e jogar um petróleo quente aqui, igual eu já tinha feito. Só para manter, porque parou a produção de fertilizante, né? Não tô mais produzindo. Então, todo o calor que tem aqui, provavelmente ele ficou trocando com. Vou colocar dois aqui. É, tem bastante material frio aqui já, ó. Esse granito aqui ainda ele tá um pouco quente ainda. É, ainda tem um materialzinho aqui que tá mais ou menos. Né? Mas o ideal é que a temperatura disso aqui fique acima de 35 graus, né? Para as pimentas aqui de cima tá tranquilo, né? Essa aqui também nasceu, mas essa aqui tá abaixo, ó. A temperatura do ambiente está exatamente a 35, mas ela tá a 34,9, né? Aí não dá. Aí não tem condições. Beleza. Qual que é o objetivo aqui? A gente começar a preparar os foguetes para. Oxe, o que que essa areia tá fazendo aqui? Os foguetes para ir colonizar os três asteroides principais, né? Na verdade são quatro, né? Vamos ver, né? Vamos ver até onde vai aguentar o PCzinho aqui do pai aqui, né? Vamos colocar um motor a rádio raio aqui, construir. Subir 10. Pra gente já começar a fazer esse negócio funcionar. Tem o quanto armazenado em cada um aqui? 4.000, 3.750, 5.000. A gente pode aumentar isso aqui, né, essa carga. Vai para ele atirar de. Para também não demorar tanto na hora de. Pode colocar o máximo para ver, vai. Tirar de 500 em 500 quando estiver pronto aqui o foguete. E aí, acima dele, o que que a gente vai precisar? A gente vai precisar de. Do módulo de viajante, é claro, né? Já deixar construído. E do. Nariz básico. Construir. Aí, beleza. O que faltou aqui? Minério de cobre? Mas eu tenho minério de cobre. Eu vou trocar pra amálgama de ouro, vamos ver. Aí, constrói. Muito bom. Vamos dar os tiros aqui, vamos ver em quanto tempo eu vou carregar esse bicho aqui. Ó, até sobrou esse espaço aqui, ó. Pra gente poder dar uma trabalhada. Vamos lá, vamos carregar o bicho. Beleza. Sobrou quanto aqui? Ih, que beleza, ainda sobrou 3.000 cacetada, 2.000, 1.784. Perfeito, isso aqui tá ótimo para fazer a carga. Então vamos lá, o próximo aqui nós vamos precisar de pelo menos dois módulos de pioneiro, do material que eu vou ter bastante. Como a gente vai, acho que primeiro pro asteroide gelado. Pra trazer ferro, né? Pra gente fazer a produção infinita aí de
de aço. Então, vamos construir aqui. Um, dois, certo? E aí sobra ainda um espacinho. Eu vou levar bastante oxilito, tá? Eu vou levar, sei lá, umas, acho que eu tenho umas 20 toneladas de oxilito. 40 toneladas eu tenho. Eu vou levar umas 20 toneladas de oxilito pra gente poder trabalhar tranquilo. Apesar que vai três duplicantes para lá. Sei lá. Vamos ver, vamos ver. Conforme for, a gente vai mudando aqui. Eu vou precisar de um pouco de energia para a hora que eu chegar lá, né, para ter pelo menos alguma energia, ou eu posso produzir lá na hora, né? O importante mesmo é levar comida. Eles não precisam de energia, os duplicantes. É comida e oxigênio. É isso que eles precisam. Então a gente fica com essa quantidade aqui, um, dois, três módulos aqui ainda disponíveis. É, eu poderia pôr uma bateria, né, para quando eu começar a construir do lado de fora, eu já começar a armazenar essa energia. Então vamos fazer o seguinte. Eu vou colocar, pensando num foguete feio, vou colocar um módulo de bateria, construir e um painel solar. E um painel solar. Ainda sobra 4K de energia. De energia não, de. Subir 10 aqui. Vamos produzir mais um pouquinho de vidro, né? Porque eu vou precisar de vidro pro. Sabe o que eu deveria fazer? Como o vidro está sendo produzido lá em... Não, tá lá embaixo o vidro, né? Ele pinga aqui, passa direto e cai aqui. E desse outro lado aqui, mesma coisa. Então vou fazer o seguinte, vou colocar um cara desse aqui e um cara desse aqui. Certo? E aí vou tirar uma estátua dessa. Vou tirar outra estátua dessa. Tem que levar o petróleo lá pros pips, né? Vários ajustes aqui nesse episódio. Ajuste não, né? Continuar aqui o processo, né? Constrói aqui, por favor. E começa a trazer para cá petróleo bruto, que tá bem quente. Ativar autoengarrafar e alguém vai começar a trazer aqui o petróleo bem quente. Desmonta aqui. Põe aqui. Beleza. Voltando o foguete. Como é que tá os foguetes no espaço? Beleza. Estão fazendo o serviço delas. Show de bola. A gente vai precisar de quatro foguetes desse aqui, ó. O ponto de carregamento pode ser esse aqui mesmo. Alguém, por favor, venha construir um módulo aqui do pioneiro. Eu vou precisar de levar vários trajes. Quantos trajes eu tenho a jato aqui? Eu tenho 13 unidades disponíveis. Então tem que fazer mais um pouco ainda. Tem que fazer mais um pouco. Vamos lá, aqui fica um armazenador inteligente de cada lado e aí eu coloco para deixar sempre 10 toneladas de plástico disponível. Um de cada lado, uma porta não, que vai desligar a refinaria de vidro. Né, a forja de vidro, refinaria não, forja de vidro. Então vai uma portinha não. Uma aqui e outra aqui. E o cabo de automação. Aqui. Nessa daqui. E este aqui. Nessa aqui. Certo? Perfeito. E agora eu consigo deixar a forja de vidro. Olha o tanto de cápsula que eu tenho aqui. Tem tanta cápsula aqui que tá até. Tá até. Ó, a animação normal é essa aqui, tá? Essa aqui é a animação normal. Tá? Aqui tem tantas cápsulas uma em cima da outra que ficou um círculo laranja em volta aqui, ó. De tantas cápsulas que tem uma em cima da outra. A fumaça ficou tudo branco ali. Mas beleza, então agora eu posso marcar isso aqui para ser infinito. Certo? Aqui e aqui. Vamos colocar uma sub-10 aqui de construção. Vocês sabem que eu não gosto de ficar esperando. Porque o foguete deve estar pronto. Com certeza, né? Aqui pode ser 9 de novo, não precisa. Então, beleza. Temos um painel solar e uma bateria. Ótimo.
24 blocos de alcance, então perfeito. Se eu precisar fugir, né, de lá, der alguma coisa muito errado, tá no esquema aqui para ir embora de lá, né? Eu ver que não vai dar tempo de fazer alguma coisa, então tá tudo no esquema. Então vamos para dentro do foguete. Vamos preparar aqui nosso foguete. Vamos começar desmontando. Desmonto isso aqui. Eu gosto de deixar no padrãozinho aqui da escadinha de plástico aqui no canto, mas eu vou colocar a escada normal mesmo, que não precisa ser de plástico. Escadinha normal. Certo? Um banheiro. Beleza? Eu não preciso fazer latrina aqui. Pode ser tudo de um jeito só. Só que os duplicantes, eles não precisam sentar pra comer. Tá? Eles não vão ganhar bônus sentando pra comer, não. Mas eles vão perder, eles vão tomar debuff se não dormir. Né? Então, uma, duas, três camas. Eu poderia até dar um... colocar as camas um pouquinho mais pra cima. Assim, ó. Um, dois, três camas. Certo? Um armazenador aqui em cima, provavelmente que é o que vai ficar com... aqui, ó, o armazenador. Provavelmente que vai ficar com o oxilito. Vamos puxar aqui alguns blocos de malha. Cara, eu tenho 17 toneladas de minério de cobre. Beleza. Aí aqui embaixo aqui, eu posso dividir assim. E eu ainda posso pôr uma cadeirinha de praia aqui, que é de graça, né? E eles vão ter tempo para sentar nessa cadeira de praia aqui. Então, beleza, porque isso aqui eu garanto 5 de moral, né? E o restante eu coloco vários armazenadores, porque basicamente é isso aqui que eles vão precisar. E uma geladeira, né? Ó, tem duplicante apanhando. Isso aqui, vários armazenadores. Eu consigo controlar exatamente o que eu quero levar sem precisar ficar indo e voltando toda hora. Basicamente isso aqui, ó. É o foguete de colonização. É isso aqui. Banheiro, lugar para dormir, comida e material de construção. É isso. Tá, mais que isso aqui é só frescura. Porque os duplicantes estão indo lá para estabelecer uma outra colônia, né? Então, o que eles vão fazer durante o caminho não importa. Eu não preciso de nada ligado na energia aqui. Não vou precisar de... porque eles vão ficar com o traje o tempo todo. O que eu vou fazer? Eu vou trocar o traje na hora deles descerem. Ou não. Deixa eu pensar. Se eles vão ficar de traje o tempo todo aqui. Se eles não ficarem de traje o tempo todo, eu evito o dióxido de carbono. Né? Se eles ficarem de traje o tempo inteiro, eu consigo evitar o dióxido de carbono. Tá, põe esse povo pra trabalhar. Constrói isso aqui que é importante. Volta aqui. Perfeito. Tudo certo. E aqui, quando chegar a 5 toneladas, 5 toneladas em cada um. Esqueci de colocar aqui material fabricado, vidro. Beleza. E agora vamos ligar isso aqui na energia. Assim. E assim. Pronto. Eu acredito que eles não vão colocar ovos aqui. Tá? Vamos ver como é que tá a temperatura deles. Tá subindo. 68 graus, ó. Temperatura corporal. Tá? Esses que estão verdes é que acabaram de chegar, tá? Não esquece que as criaturas, elas têm... elas são feitas de gosma genética, tá? E a gosma genética tem um calor específico de 3.47, tá? Então demora um pouco mesmo, tá? E se eu não me engano, quando a criatura passa do estado bebezinho, né, pro estado adulto, se não me falha a memória, reseta a temperatura, tá? Eu não sei se foi mudado isso, mas resetava, eu não sei se ainda muda. Tá, que nem esse aqui tá 86 graus, ó. Vamos ver a idade dele, ó. Ele tá 4... ele já vai virar já. O próximo ciclo já, ele já vira adulto. Pena que não dá pra gente nomear... não dá pra nomear. Mas eu tenho quase certeza que ele vai resetar a temperatura, que foi o que aconteceu com esse grandão aqui, ó. Eu não acho que ele veio com essa temperatura pra cá, não.
Não acho que ele tenha vindo para cá com essa temperatura. Vamos aguardar para ver. E é bom aqui que aqui já tá no esquema aqui para abastecer a fabricação do cal, né? Então já tá tudo perfeito aqui, tá tudo em cal. Ó, vamos ver. Então, galera, eu fiquei esperando aqui para ver se ele ia virar adulto, mas parece que ele não tá querendo virar adulto, não. Ele tá com 5 anos de idade já, a temperatura dele vai bater 100 graus. Pode ser que ele morra por temperatura. Sem virar adulto. Acho que esse aqui meio que bugou, viu? Tá vendo? Ele não tá se mexendo. Já era pra ele ter virado adulto já. Porque eu queria confirmar se ele resetava a temperatura. Olha, já tá 100,7. E ele tá meio que travado ali. Olha lá, morreu. Sem virar adulto. Que estranho. Esse aqui, ele tá a 98,6 graus. Esse aqui. Já já ele pega 100 graus e morre também. E assim a gente fica nesse ciclo aqui. De ficar matando os caranguejos por temperatura aqui dentro. Né? Cada vez essa temperatura vai subir mais, porque nós estamos cada vez produzindo mais calor. Só que ela só vai começar a ser deletada quando chegar a 150 graus, que é quando vai ligar as turbinas aqui de volta. Beleza. Vamos ver como é que tá lá embaixo lá. A parte que eu mandei jogar petróleo para aquecer. De volta. Vamos ver como é que ficou aqui. Opa, já melhorou. Quantos graus? Beleza, 50 graus. Aí tá falando meu idioma agora. Desmonta aqui. Essa parte aqui também eu posso desmontar, né? Esses daqui não precisa. Esses daqui. Desmonta essa parte. Acho que tá bom já de petróleo, pelo menos por enquanto aqui. Acho que tá bom. Né? Nem precisou da outra aqui. Uma só deu conta. Aumentou para 50 graus, deu bom. Né? Toda essa temperatura vai toda igualar aqui dentro, né? Aqui tá 38 graus, aqui, beleza. Aqui é vácuo, então não tem, não passa a temperatura. É mais essa parte aqui de baixo mesmo que tava. Ei, caramba, ainda tem que tirar isso aqui, ó. Mas que droga. Tira aqui. E tira aqui. Aí, beleza. Fechar aqui. E tira aqui. Essa parte. Tem que botar alguma coisa aqui, que senão o Pipi. Né, ele identifica. Falando nisso, eu tô com os mods desabilitados desde o último crash, tá? Como eu já não tô mais usando tanto assim. O mod dos pips eu instalei mais pra ver o que que tava acontecendo com a pimenta coquinho. Aí, pronto. Agora tá resolvido aqui o problema. Só esperar eles plantar aqui e continuar a plantação de lá pra cá. Perfeito. Vamos lá ver se o foguete já tá no esquema. É esse aqui mesmo. Então, três duplicantes. Vamos encher uma geladeira aqui de barrotone. Eles não precisam de lugar para sentar, para comer. Né? O único problema daqui. Não, não tem problema nenhum, não. Não tem problema não ter sala. Eu vou mandar os duplicantes mais novatos que eu tenho, né? Que tem uma exigência menor. E lá eles vão crescendo e vão fazendo o que tem que ser feito. Mas talvez é que mandar o veterano. Qual que seria o problema de mandar os recruta. O problema dos recruta é que eles não constroem a parte de logística, né? Esse é o problema de mandar os recruta. Verdade, tinha esquecido esse detalhe. Aí, beleza. 400 de barrotone. Não, 87. A Persephone tá trazendo o resto. Vamos levar aqui 10 toneladas de terra. 10 toneladas de terra. Solo cultivável. Terra, 10 toneladas. O que que a gente precisa mais? É um pouco de material de construção, né? Vamos de cima para baixo. Agricultura, nada. Compostável, nada. Diversos, nada. Nada. Ingrediente industrial, precisamos sim. Precisamos de fibra de caniço. Uma 100, né? Uma 100 fibra de caniço. Cada uma pesa 1 quilo, se eu não me engano. Uma 100 fibra de caniço. O que mais que cabe aqui dentro? Vamos colocar um para cada, né? Vamos lá, continuando. Eu parei aonde? No ingrediente industrial, né? Então, fibra de caniço só aqui. O resto mais nada. Liquidificável nada. Eu poderia até levar gelo, né? Mas não precisa, não. Não precisa, vou levar. Tá, vamos lá, vamos levar.
20 toneladas de oxilito, mas deixa eu chegar na parte do oxilito. Material fabricado, aço. Vamos levar aqui umas 10 toneladas. 10 toneladas de aço. Plástico, 20 toneladas. Material fabricado. Aqui, plástico, 20 toneladas. O que mais? Material fabricado, vidro. 10 toneladas, acho que tá bom. 10 toneladas de vidro. Que mais? Material fabricado. Acho que esse aqui é o melhor jeito, tá? De fazer o. De embarcar os duplicantes para ir fazer alguma coisa. Deixar tudo separadinho. Material fabricado. Meio de filtração, areia. Eu tenho regolito também aqui, não lembrava disso não. Vou levar aqui umas 20 toneladas de areia. Acho que eu tenho isso sim. Deixa eu ver. Peraí, é aqui. Areia. Devo ter, porque eu acho que eu tô fazendo areia com granito. 160 toneladas. Tem sim. Então eu parei na areia. Dá um trabalhinho, né? Fazer o foguete de partida, mas tem que ser feito, não tem jeito. O meio de filtração já foi metal refinado. Eu vou levar 20 toneladas de cobre. Eu tenho bastante cobre aqui. E aí, pro próximo, a gente troca o material. Que é, vou trocar para cobalto, provavelmente ouro, né? Então, leva 20 toneladas desse daí. Do metal refinado, né? Minério de metal. Eu vou levar amálgama de ouro. Tudo que eu tiver. E minério de cobalto, que eu vou trazer mais lá do outro asteroide. Por enquanto, só tô trazendo terra poluída, né? Mas eu vou levar esses dois aqui: amálgama de ouro e minério de cobalto. Minério de metal orgânico. Não preciso levar nada do orgânico. Que mais? Que mais? Que mais? Ovo de criatura, nada. Semente, nada. Solo cultivável, nada. Investimenta. Vamos levar. Eu não sei quanto pesa cada traje. Olha aí uma informação importante que eu não faço a mínima ideia. Traje a jato, detalhes. Pesa 200 kg cada um. Não sabia. Quer dizer, na verdade eu sabia. Não, não sabia não. Então, 10 trajes dá 2 toneladas. Então vamos lá, vestimenta. Traje já 2 toneladas, né? 2.000. 2 toneladas de traje a jato. 10 trajes, que aí dá tempo deles ficar. Na verdade, eu precisava carregar esses trajes, né? Mas tá bom, vamos levar assim. A gente troca os trajes que eles estão usando, que estão carregados. E sei lá, depois a gente vê. Mas leva os trajes. E agora é o material de construção, né? 2, 4, 6, 8, 10. Dá pra levar 10 toneladas de. O restante do material, que é mineral bruto. É basicamente rocha ígnea, né? Rocha ígnea. Pronto. É isso. Ele tá, olha que me dizer, olha que desgraça essa entrega, mano. Vê se não é de matar um negócio desse, de matar um duplicante desse. Ó, aqui eu mandei trazer o quê? Aço. Vem nada ainda. Tá tudo em sub 10. Tá tudo em sub 10. Aí, deixa eles entregando aqui. Vamos lá, vamos ver como é que estão os pips. Eles já plantaram. Ele provavelmente já plantou já o próximo. Já plantou mesmo. Desmonta aqui. O resto não precisa ter pressa. Ó, 39, 37. O bloco aonde o Pipe vai plantar não importa a temperatura, tá? O que importa é a temperatura da atmosfera, tá? Do ambiente. O bloco que ele vai plantar pode estar a 1.000 graus. É que normalmente o bloco vai estar mais ou menos perto da temperatura da atmosfera, né? E blocos que não transferem temperatura, o Pip geralmente não planta, né? Que é o neutrone, o apsalito. Não, não tem como, ele não planta porque é muito duro, né? Mas a pimenta coquinha aqui, a plantação já funcionou já.
Tá levando pimenta para cá, então já deve ter bastante pimentinha já separada. Eles já devem estar bebendo café. Não, não tem pimenta nenhuma. Eu tô fazendo comida com pimenta? Tô. Fruto recheado. Não era para estar fazendo isso aqui, não. Bom, apimentado zero. A torta mesclada de frutas também zero. Chapa mista deixa rolar. Enrolado de cogumelos. Beleza, não. Não tem problema. O tofu apimentado, não. Tira a pimenta um pouquinho. E o hambúrguer congelante. Beleza. Vamos copiar isso aqui e passar para cá. É, tava entregando pimenta mesmo aqui, ó. Aí, perfeito. Voltou para cá as pimentas. Agora tem pimenta disponível para cá. Perfeito. Vamos ver se entra mais uma guerreira. Só cueca. Imprimir. Perfeito. Quem é que fez uma bagunça? Não importa mais também, né? Vamos ver como é que tá o foguete aqui. Vocês viram que eu carreguei rapidinho esse foguete. Esse aqui, fibra de caniço a 100. Beleza. Esse aqui é o aço. Por que que ninguém tá trazendo o aço, hein? Ok. Aqui tá o oxilito, né? Plástico, vidro, terra, areia, nada, cobalto, tá. Amálgama de ouro. Legal, não trouxe o oxilito trajajado. Rocha ígnea daqui pra lá. Que legal, eu não trouxe. Deixa a terra no chão. Eu não coloquei o oxilito, que vacilo. Minério consumível. Oxilito. Leva logo as 20 toneladas, vai. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio, tá? Provavelmente eu já vou estar chegando em algum dos asteroides que eu vou colonizar primeiro. Provavelmente eu vou começar pelo de gelo, pra gente começar a trazer já o ferro, né? Porque lá tem os vulcões de ferro. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end again and again.